Eu gosto de fazer a reflexologia, fazer a reflexoterapia, melhor dizendo, né? Porque eu faço reflexoterapia no cliente. Eu gosto de fazer uma vez por semana, sabe? Mas tem cliente, ah, não posso vir duas, três vezes na semana. O cliente às vezes fala. Então aí o Roberto, você lembra do Tico e o Teco? Vamos dizer que o Teco é aquele que gosta de dinheiro. Opa, vem duas, três vezes por semana. A minha terapia é R$ 100, eu vou faturar R$ 300 por semana desse cliente. Opa, o Teco vai adorar. Mas vamos dizer que o Tico é a parte ética do Roberto. Tico vai falar assim: Roberto, você tem ensinado, doutrinado, explicado para os seus clientes, explicado para os seus alunos, que o ideal é uma vez por semana. Por que uma vez por semana? Porque o cliente precisa assumir a sua parte na terapia. Como assim? Eu vou dar alguns estímulos na massagem e eu quero que o cliente venha comigo naquilo que eu estou dizendo. Eu quero que ele participe da terapia. Ou seja, na terapia, o Roberto aqui só consegue fazer 50%. Quando eu faço muito, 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 muito bem feito, eu faço 50% do resultado. Ué, e os outros 50% do resultado? Está na mão do cliente, está na mão dele, sabe? E eu falo isso para ele, não falo isso de cara. É um assunto pesado, é um assunto estratégico. Este assunto eu levo com o cliente lá para a segunda ou terceira sessão. Que aí ele vai melhorando, tal, e aí chega uma hora que se ele não melhorar o 100% possível, 100% possível, é porque ele não assumiu o seu 50%. Ou eu, terapeuta, não fiz os meus 50%. Mas se eu percebi que eu fiz os meus 50%, ou meus 49%, 48%, e ele não chegou lá próximo de 100%, aí eu falo para ele: olha, a terapia é feito do eu, Roberto, que estou aqui, e você. Eu preciso de você. Para te ajudar, aí você coloca a pessoa de vez. Se ele não entendeu ainda, ou ela não entendeu, você coloca ela de vez na situação. Joga para você, fala: eu preciso de você para te ajudar. Seja claro, seja franco, porque o resultado é a somatória daquilo que eu estou estimulando você com aquilo que você vai começar a fazer. Isso a gente está dizendo o quê? Que o cliente precisa mudar. Ele precisa mudar. Eu não mudo o cliente, eu não mudo ninguém. Eu dou estímulos através da massagem, o cliente vai perceber uns estímulos diferentes. Ah, eu percebi uns estímulos diferentes. Então, eu estou fazendo tudo no seu pé. Então, você precisa, se você quer melhorar, né, o 100% que é possível, né? Então eu preciso de você. Todos esses estímulos que a gente vem dando ao longo dessas 3 semanas que você vem vindo, tal, eu preciso de você. Coloque-se numa posição que você precisa do cliente. Ou seja, aí, ó, você, terapeuta, e o seu cliente. Ó, o que acontece, ó. Há um casamento das vontades, das necessidades, dos desejos. Eu, terapeuta, quero trabalhar, quero ter sucesso profissional, quero ganhar dinheiro, ter uma vida legal, tranquila, confortável. É um desejo. Seu cliente quer o quê? Ele quer melhorar suas dores, não quer mais sentir aquilo, ele está sentindo que é possível, está melhorando, mas ele não tem 100%. Então, ele tem que vir junto. Quando vem junto, aí junta as duas vontades. Eu com a minha vontade profissional e o cliente com a vontade dele da melhora. E aí, ó, aí não tem para ninguém. Quando isso acontece, quando há esse acoplamento das vontades, dos desejos, do elimínio da dor, etc., não há fibromialgia que resista. Não há fibromialgia que resista quando o cliente entende e vem com a gente. Pelo menos é assim que eu faço, é assim que eu tenho os meus resultados. E é assim que eu procuro ensinar vocês, tá bem? Então, quanto à alergia, é essa questão. Vai chegar no momento da terapia, se o resultado não foi ainda obtido, tudo aquilo que é possível, aí você precisa ter uma conversa mais. Abrir o jogo de vez, sabe? Só que para abrir o jogo de vez, você não pode abrir o jogo de vez na primeira sessão. Se você abre esse jogo de vez na primeira sessão, o cliente, ó, some.
Some, mas por que que some? Porque justamente é isso que ele não quer. Ele não quer enfrentar ele. O cliente ele não veio, né, no, a princípio para enfrentar ele mesmo. Ele veio para tentar fugir dele. Inconscientemente ele veio nisso. E quando você joga para ele que ele é partícipe, isso, essa palavra certa, ele é partícipe da terapia. Você tem que estar muito, lembra da confiança? Olha aí a aula nossa, a aula do módulo das dores físicas, e esse assunto eu repito ele no módulo avançado das dores emocionais, e tão importante que é esse assunto. Quando a questão da confiança está bem na terapia, aí você pode levar esse assunto mais azedo, que às vezes o cliente ele não quer mudança. Ele quer a melhora, mas ele não quer mudar. Entendeu? Se você ainda não sabe, ainda não viu, ou pelo menos não assistiu o vídeo de energização, pelo menos faça isso. Faça isso. Quando você for atender alguém, você for fazer o toque, se for tocar no corpo da pessoa para a terapia, seja um massoterapeuta que massageia o corpo todo, quem faz drenagem linfática corporal, quem é massagista, né, fazem massagem no corpo todo, quem faz, por exemplo, quiropraxia, né, eu sou um profissional quiroprata também, quem faz a quick massage, né, a cadeira da quick está ali, tal. Ou seja, você que trabalha no corpo, você manicure, ah, vou pegar só na unha, ah, você pensa que você está só na unha, mas você está lidando no corpo inteiro da pessoa, ah, sou pedicure, você está lidando no corpo inteiro da pessoa, então você vai. Para começar a se libertar, a se proteger, pelo menos minimamente, você vai pedir licença para tocar no corpo da pessoa. Como assim? Vou falar para ela dar licença? Não precisa ser assim. Não precisa ser assim. Mas você peça mentalmente, sabe? Mentalmente. Roberto, é sério? É sério isso. Isso vai te ajudar muito. Então, mentalmente, o cliente chegou, tal, você vai tocar, você cumprimentou, etc. Porque hoje na pandemia a gente não está aí se cumprimentando, né? Com um abraço, um beijo, etc. Mas na hora que você for tocar no corpo do seu cliente para efetivamente praticar o seu trabalho, na sua mente você pede licença. Pede licença. Do seu jeito, mas como que faz? É do seu jeito. É do seu jeito. Mentaliza, tal, licença. Legal? Aí você adentra no campo energético da pessoa e começa o trabalho. Isso já é um resultado fantástico. E associado com isso, com o campo energético que você vai fazer, você vai aprender a fazer, vai te ajudar muito, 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 muito. Toda dor na coluna, que não é por esforço físico, não é uma torção, não é um mau jeito, ela tem a sua característica. No meu modo de olhar meus clientes, é que tem uma pegada emocional envolvida. De novo, se tem uma pegada emocional envolvida, qual é essa pegada emocional? Tá? Então, primeira coisa, primeiro dia de atendimento, você vai fazer o trabalho geral no pé e dar atenção ali na coluna que você viu que está doendo, né? A cervical. Então, no caso, a coluna é daqui da raiz do dedão até aqui embaixo. Se você pegar seu apalpador e vir deslizando assim, ó, tudo onde encosta é coluna. A parte do osso da coluna, tudo onde encosta. Quando você inclina um pouquinho para dentro, ainda é coluna, só que é a parte dos músculos, os tendões, os nervinhos da coluna. Faça esse atendimento que o seu cliente já vai melhorar bastante e faça o protocolo geral no pé. Na semana seguinte, aí você avança. Ou seja, nesse primeiro atendimento, lembra do iceberg? Fiz o iceberg para vocês agora de pouco. Nesse primeiro atendimento, você vai tratar a dor pontual, aquilo que está reclamando. Porém, se você não trabalhar a base, a tendência da dor é voltar. Então, no primeiro atendimento, você melhora aqui, é o suficiente para durar uma semana de alívio. A dor começa a querer voltar, é o dia de fazer a segunda sessão. Aí você faz de novo o protocolo para tirar a dor e começa a avançar na parte emocional, fazendo o protocolo emocional que a gente tem ensinado nos cursos, aqui no nosso estudo. Entendam isso, olha, entendam isso. Iceberg, entendam o iceberg. É isso. Dor emocional, iceberg. Pense sempre sobre isso. Mas como isso, o gelo? Então, pega na sua casa agora, depois que a live terminar,
Pega um copo de água, né, um copinho de água, copo. Coloque uma pedrinha de gelo no copo. Observe. Aquilo que está para fora é a dor que a pessoa reclama para mim quando chega aqui no meu espaço terapêutico. Aquilo que você vê para fora é a dor que de repente você está sentindo. Aquilo que você vê para fora é a dor que o seu cliente traz para você no ato da terapia. Entendeu? Ah, mas para cuidar dessa dor, o que que eu tenho que fazer? Você precisa trabalhar a parte de cima do iceberg, que é aquilo que ele está te reclamando no dia. E ouça o seu cliente, perceba o seu cliente. E com o passar das sessões, você vai trabalhar essa parte aqui de baixo, sabe? Eu vou riscar essa parte aqui de baixo, bem riscado. Bem riscado. A parte de baixo do iceberg. Bem riscado. Estou riscando, ó. Façam isso na sua casa de vocês, ó. Sabe? Pega um papel aí, ó. Ó. Então, primeiro, se trata a parte de cima. Nas sessões seguintes, você vai trabalhar isso aqui, ó. É fácil trabalhar? Não é fácil. É difícil? Também não é difícil. Mas como assim? Basta aprender. Eu tô aqui para te ensinar. Quer trabalhador emocional fazendo reflexoterapia? Eu tô aqui para te ensinar. Participe das aulas e acompanhe.